que a gente porta. Nós tem dinheiro pra gastar no bate-bola. Temos criatividade, sem perder a humildade. Com Jesus Cristo lado a lado toda hora. Acetato tá absurdo. Olha o meu leque, a pura ostentação. Sombrinha tá um show, um castelo diferente. Sapatinho espelhada de rolê no carnaval. Rebochado é só transante, e que tá no pulso. Somos de Madureira com Jesus no coração. Ah, olha o meu castelo que tonteia. Tudo de LED tá um porradão. Meu leque é um absurdo e tá geral batendo. E a concorrência tá chorando, irmão. Ah, adrenalina correndo na veia. Cansei de acordar e abrir o portão. Sempre se esquivando da lama de areia. Curtindo o carnaval com paz no coração. Fé e esperança, debochada é só resposta. Um abraço pros amigos da magia e da noite. Bandido e visita, rabugento tá na moda. Rodo e gorilo, tá pronto pra combater. Bom dia, bom botão, é o luxo que a gente porta. Nós tem dinheiro pra gastar no bate-bola. Temos criatividade, sem perder a humildade. Com Jesus Cristo lado a lado toda hora. Bom dia, bom botão, é o luxo que a gente porta. Nós tem dinheiro pra gastar no bate-bola. Temos criatividade, sem perder a humildade. Com Jesus Cristo lado a lado toda hora. Vocês estão colados. Da Vale, de Madureira, demonstrar, vai me demonstrar, primeiro ano, bate-bola bonita, bate-bola é menos de 1.500, mas é menos de 1.500 e 2.000 reais. E aí, como que foi, velho? Esse é o clima, pra quem tá feliz, pra quem tá contente. Quem tá feliz, levanta a mão. Quem tá contente, dá um grito. Hoje eu tô feliz, hoje eu tô contente. Hoje eu tô feliz, hoje eu tô contente. Hoje eu vou ficar com uma mulher diferente. Hoje eu vou ficar com uma mulher diferente. Hoje eu tô feliz, hoje eu tô contente. Hoje eu tô feliz. Hoje eu vou brincar com uma mulher diferente. Hoje eu vou brincar com uma mulher diferente. Você sabe como é homem, nossa raça não tem jeito. Se o assunto for mulher, nunca tá satisfeito. Prometi não te trair, mas aconteceu de novo. Uma mulher diferente, tu sabe que é mais eu sou o novinho da praça e pra novinha eu mando a sala. Vamos no baile funk. Vacilando pra caralho, cara. Curtindo o meu narguilé com as meninas do lado. Chegou minha filha, começou a perturbar. E aí, DJ, sabe o que eu falei pra ela? Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Amanhã é outro dia, você vai me perdoar. Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Caramba! Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Amanhã é outro dia, você vai me perdoar. Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Caramba! Tira a mão de mim, deixa eu vacilar. Amanhã é outro dia, você vai me perdoar. O baile tá pegando fogo, nós já sabemos esse macete. E você chupa a balinha e beija a boca dele. Tudo desceu no quadro.
quadradinho e pulou o baile inteiro. Quem mandou chupar a balinha do Salgueiro? Quem mandou chupar a balinha do Salgueiro? Ela bala, ela bala, ela bala no Salgueiro. Ela bala, ela bala, ela bala no Salgueiro. Quem mandou chupar a balinha do Salgueiro? Quem mandou chupar a balinha do Salgueiro? Quem mandou chupar a balinha do Salgueiro? Novidade na favela, se abandonou a Papá, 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 papá
Falar um pouquinho sobre o macacão. Fala aí, Helder. O que, que tu usou nesse macacão aí, cara? O macacão tá muito bonito. Bom, tentamos fazer alguma coisa diferente, né? Cara, conseguiu, hein? Muito bonito mesmo. Uma estampa aplicada com alguns materiais variados aí que muita gente tá usando todo ano. Mas sempre tentando fazer uma coisinha diferente ou outra. Provavelmente alguém esse ano também deve vir fazer, né? Vamos utilizar as fitas de LED. Fita de LED, é? Isso. Acende mesmo essas fitas aí, cara? Acende. Faz uma diferença interessante na fantasia. Ah, antes da gente mostrar a fita de LED, fala mais aí o material que tu usou aí. Bom, pra fazer esse pinóquio aí. Papel, né, holográfico, prismático, como alguns conhecem, papel holográfico. Algumas pedras, veludo. Viemos com estampa nova de tinta, glitter. Uma variação bem grande, aqui a gente trabalhou com ajofre, cadê? Ajofre, pedra, esse lado aqui trabalhando com pedra e ajofre, né? Um pano laminado. Que pano é esse, cara? Esse aqui é o Lamilorex. Muito bonito esse pano, hein, cara? Lamilorex. E ele vem forrado também? Não, não, esse aqui é direto. TNT a gente coloca mais para poder dar um sustento, dar uma base na fantasia. Isso, muita gente tem utilizado hoje. E o que mais tu botou aí? Legal, um efeitozinho, né? A pala dele, como é que foi? Também essa pala dourada aí é uma alusão ao que foi esse bate-bola, né? Um tiro no bolso. Muito caro essa pala aí, cara? A pala é o preço do outro pano. A questão é que foi um bate-bola muito caro, então só pra... E esse aqui, cara? Que pano é esse aqui? Muito bonito também. Cetim laminado. Cetim laminado, pô, bonitão, hein? Cetim laminado, dá um efeito dourado também, ele é bem legal. Trabalhando também com um galão de paetê rosa. Galão de paetê rosa. Tentando uma. Fez uma coisa aqui bonita, hein? Isso. Aí, não, mas tem que dar um. Esse pinóquio ficou muito bem feito. Esse é um pinóquio mangá. Tenho certeza que não vai encontrar ninguém no carnaval com ele. Muito bem feito, criado, cara. Exclusivamente pro bate-bola. Aqui acho que dá pra ver melhor, vamos ver aqui. Olha aí. Aí o Gepeto aí, também. Ó. Cabelinho de veludo. Veludo, isso. É, pra ficar bem parecido com o cabelo bem mesmo. Parecido mesmo. Muito bom, hein, cara. Bem. Muito bom mesmo, perfeito. E essa camisa dele aqui, o que mesmo que falou? Veludo também. E aqui tem acetato. Aqui é acetato? Esse aqui é papel prismático, veludo, papel prismático dele. E aqui é acetato. Aqui tu usou glitter holográfico, né? Glitter holográfico.
Show, cara, show. Ainda tem essas tirinhas aqui. Isso aí é o galão de paetê rosa. O galão de paetê rosa, então. Mas aí, vamos mostrar agora ele acendendo? Vamos. Pode apagar aí pra mim? O companheiro vai apagar ali e ele vai, no controle remoto, botar o bate-bola pra acender. Putz, sem palavra, hein? Isso é um pequeno efeito aí que a gente tá tentando. Show de bola. A gente muda as cores dele. Mas e aí, essa bateria aí não vai te deixar na mão, não? Ó, depende, tem bateria e tem bateria, né? Eu não vou dizer qual que eu usei pra não fazer propaganda, mas a que eu usei é considerada a melhor. A melhor possível, né? A melhor possível, que vai durar pelo menos 4 dias de carnaval. Pelo que eu tô bateria. Vendo nesse bate-bola, é tudo melhor. Pô, tem que ser, eu não podia falhar com nada aí. Mas por que você fez tanta coisa boa aí? Tem alguém aí que, cara, isso aqui, que tá te incentivando aí? É uma homenagem, né, pro amigo nosso, o Sandro. Pode acender aí, sempre gostou muito de bate-bola, mas infelizmente ele foi acometido aí por uma patologia aí meio rara, que hoje infelizmente ele não pode estar vestindo a fantasia com a gente. Mas ele sempre teve desejo, sonho de fazer a turma. Uma vez numa visita ele me pediu. Aí eu, mesmo diante das minhas dificuldades, que todo mundo tem suas dificuldades dia a dia, eu assumi essa responsabilidade e acredito eu, o Alan, conseguimos executar um trabalho de respeito, acredito eu. Nunca puxei uma turma, primeira vez, mas acho que eu tô vindo num padrão bem, bem legal. Pô, de alto luxo mesmo. A gente tem que agradecer alguns colegas que também ajudaram muita gente, também se sensibilizaram pela situação do nosso amigo, que é o pessoal do Marcelo Hermano. Pierre também é uma pessoa que sempre incentivou a gente. Entendeu? Tem muita gente que... É, você é um ex-componente do Pierre, né? Ex-componente do Pierre e ex-componente do Marcelo Armando. Aprendeu muito lá. São duas turmas que, show de bola, é. Top, Leandro, top, é. Entendeu? E a casaca você chegou a ver aqui, né? Vamos mostrar aqui a casaca que eu só tirei foto, mas ainda não filmei. Esse é o nosso Pinóquio Mangá. É. Ou esse seja, ele tá fugindo totalmente do tradicional Pinóquio. Mas vai ficar um negócio legal, eu acredito que na rua aí vai ter uma boa repercussão. E na frente você usou esse pano aqui, como é que é o nome desse pano? Na realidade é um papel, né? Ele é um papel, mas que tem uma resistência legal e um impacto visual também bem interessante. O boá é um boá também de boa qualidade, o fornecedor lá de Cavalcante. É isso, acho que a gente vai fazer uma brincadeira legal aí, vai dar pra deixar nosso amigo contente. Vou dar uma pausa aqui pra mostrar mais coisa aí. Aí, ó, continuando o vídeo aí, ó. Olha que leque, cara. Olha aí, ó. Simplesinho, que a gente também tentou, né? Um leque simples, porém, de muito bom gosto. Um diferencial, né? De muito bom gosto. Trabalhando com esse galãozinho aqui, né, em azul turquesa. É o rosto do Pinóquio. Os detalhes. Simples, né? Que é o olho dele acendendo. Muito bom, hein? Muito bacana isso aí. Detalhezinho de chapéu. Pronto, fechou. Puro luxo. Simples aí só pra poder homenagear o nosso amigo. Puro luxo. E o que mais? Vamos dar mais um pause aqui. Vamos continuar aqui, ó. Aqui é o Pinóquio aqui atrás. Esse Pinóquio foi desenhado com qual material, cara? Isso aqui é de foil. Foil, é um material isso, muito é um bonito, material que metálico, dá um efeito maravilhoso aí no desenho. Dá aí, um ó. Efeito interessante. E aí, o que mais? A gente veio com uma máscara aqui. Olha isso, cara, gente, espetáculo. Que foi da antiga, talvez lembre mais ou menos essa máscara. Isso aqui é uma máscara que eu me inspirei na máscara da velha guarda de 98. Porra. 98, porém com bastante modificação, né? É isso. Bom, aí. Eu vim trabalhando ela com pedra também, né? Cheio que pedra é essa aí, cara? Isso aqui é aquele cristalito. Cristalito. Tem um detalhezinho de glitter aqui e uma fita refletiva no olho. Entendeu? Beleza. Aqui em cima também. Bater um farol, bater um. Ah, é um problema. Pra quem bater de frente com o luz, vai ser sempre um problema. Mas é isso. Vem com um boá, né? Um boá. Acende o cabelo todo aí. Acende. O que é isso? Tu botando no cabelo aí, que fibra ótica. Fibra ótica. Fibra ótica. Isso aqui eu tirei de um arco simples aí que vem. Aí eu botei na cabeça, pô, eu vou fazer um cabelo diferente. Eu pensei na fibra ótica. Show de bola. Aqui tá um pouco claro, mas no local mais escuro dá um efeito bem bacana. Beleza, então vamos partir. Tá aí a sapatilha, ó. Muito bonito. O que tu usou nessa sapatilha aí, Aldo? Mesma coisa, usamos cristalito, né?
Na realidade, essa sapatilha ela veio totalmente diferente do que eu havia planejado, né? Mas uma tentativa de modificar a besteira que o fornecedor fez. Eita! Então a gente partiu pro esse cristalito, né? Pô, mas você fez um negócio muito bacana aí. Não, ficou bem legal. No final acabou sendo bem melhor do que a gente desejava, né? E aí, acende aí também? Até o cadastro acende? Bota a outra aí pra acender também. Espetáculo, hein? É, que também vem de refletivo. Refletivo, né? Se falar o batido aí, também acende tudo. Mesmo efeito. Muito bacana isso aí, cara. Muito bom mesmo. Parabéns. Nós partimos da premissa do seguinte. Você acende em cima porque não vai acender embaixo. Então pega e acende logo tudo. Porra. Né? Vamos fazer logo um negócio. Reação em cascata. Acende dos pés à cabeça e vambora. E pronto, porra. Arrebenta logo a boca do balão. Fazer uma diferença no carnaval, mas tem tudo muita gente nada. Boa por aí. Pô, tudo ou nada. Tem mas sempre. É isso aí, gente. Pô, legal que vocês tiverem. Vocês vieram aí, gostei muito, foi um prazer, uma satisfação aí pra gente. Espero que vocês aí filmem bastante turma bonita e que a galera tenha um carnaval de paz aí. Todo mundo curtindo numa boa, mostrando o melhor das suas criatividades. Então, agora é só pra todo mundo. Começar aí a saída aí que vai ficar muito show de bola. Amanhã eu quero a presença do Aldi lá na eternidade. Ah, estamos lá, estaremos lá. Estaremos lá. Amanhã a Aldi vai lá na nossa saída lá da turma eternidade. Vou com certeza. Aí vou mostrar um pouquinho aqui da turma debochada, ó. Fala aí, Bruno, pode falar, não tem problema não. Olha a máscara debochada aí, ó. Muito bacana também, né? Eduardo tá lá embaixo resolvendo os probleminhas lá. Então vou só mostrar aqui por alto aqui, ó. Esse é o leque do debochado, ó. Muito bacana, show de bola, um espetáculo também. Vai sair os dois juntos. Aqui todo o material aqui tá embalado. E tem aqui a sombrinha do debochado, ó. Esse castelo aqui, ele leva um LED também, da mesma maneira que a turma Vibe, e ela se encaixa aqui. Daqui a pouco a gente vai ver na saída aí, vai ficar muito bacana. Vários globinhos aqui, ó, show de bola. Um ursinho agarrado ali. Vamos pegar esse aqui. Um ursinho agarrado aqui, muito legal. Show de bola. Agora é só filmar a saída. Vamos que vamos. Aí a galerinha aí já se arrumando aí, ó. Bate-bola bonitão aí, ó. Os dois do Vibe. Aqui, ó. Ó, tudo acende, ó. Tá direto. Tá completão. Olha pra cá, Lucas. Liga de volta, Lucas aí, ó. Controle. E aí, Lucas? Tá maneirão? Gostou mesmo do bate-bola? Tá filmado, tá? Só aqui, ó. Show de bola. Manda um recado aí, Lucas. Vou fechar só aqui. Fala aí pra todo mundo assim, Bruno. Deixa eu ouvir falando aí. Tira onda aí. Tá? Esse é teu momento. Tira onda aí, Lucas. Show de bola aí, bate-bola do Lucas. Aí, ó. Brunão aqui também, tá, ó. Filmando aqui, tirando foto. Vamos que vamos. Você fica perto de mim. Eu tenho que ligar você. Abra o braço. Aí, ó. O Sandro. Vou filmar daqui a pouco, quando ele tiver na cadeira já arrumadinho. Galera aí, ó, debochado. Debochado do Dudu, ó. Tá doidão, cara? Não, meu irmão, por quê? Não, pô, ele tava só num lugar só, pô. Tá doidão, cara? Paulinho tá doidão? Aí, olha lá, a sombrinha. Os meninos já tá arrumado lá, hein? Galera se arrumando aí, ó. Sombrinha aqui, ó. Sombrinha tá tombando aí. Mas tá tranquilo. Linda, né? Ó o Dudu, ó o artista aí trabalhando na casaca aí, ó. Olha! Opa! Tranquilo? É pra aparecer mesmo, pra aparecer mesmo. Parada mesmo, aí. Eita, cara! E aí, fala teu nome aí, bom. Ah. É Luizinho. Luizinho? Luizinho. Se eu ficar solteiro hoje, eu não fico nunca mais. Luizinho hoje vai se arrumar, hein? Eu? Amanhã ela vem, assim. Mas nunca mais vou te ver sair. Luizinho hoje vai se dar bem aí. Um bate-bola desse aí, ó. Fala aí, Luizinho. Manda um recado aí pro YouTube aí. YouTube? Bruno Magia. Então, Bruno Magia, se a gente não for campeão da Rio Tour esse ano, a gente não vai... Vai ser nunca mais, Dudu. Nunca mais. A gente vai falar, né, Dudu? Não vai falar, não? YouTube?
Ryutu? Vai fechar lá na Cinelândia no último dia? Fechar na Cinelândia no último dia pra ser campeão daquela porra. Boa, Cielo. Bota um troféu pra tua festa. Vem tirar onda. Show de bola, hein? Pica. Aí, aí. Só soltou? Dudu, vai chorando. É. Vem, cara. Dudu tá chorando aí, ó. Dudu, já soltou a florzinha no meu sapatinho ali, ó. Gente, pô. Tá arrumando, Dudu? Tá bom, Bravo. Bravo, ali. Nessa vai ser mais primeiro. Ô, Dudu, eu quero ver esses castelos montados aí. Dudu. Ô, Fábio, vai puxar aquele, Fábio. Quase nunca, vamos falar. Oi? Pô, tem que falar pro Sônia, cara. É pra ficar mesmo, Tem como tu dar aquela rodada pra tu tirar a saia do lugar? Isso, agora encaixou. Isso. Agora dá pra ver que é um caixinho. Já liguei a porra sem querer. Pode deixar, cara. Na hora que saiu, eu ligo de todo mundo. Eu ligo pra você e depois você liga pra mim. Cai, pra ver que você aqui, você vai ficar me espiando. Não, sei lá, diga. Entendeu? Olha a manga desse bate-bola, meu irmão. Aí tá show, cara. Tá showzão de bola. Muito bonito mesmo. Showzão, showzão. Você não, pô. Você é feio pra caralho. Eu também.